O que você acha da gente fazer um sabonete super nutritivo para a pele que ajude a regenerar e proteger aí da ação dos raios solares nesse período aí de verão? Tudo de bom, não é? Eu sou a Luciane, aqui do canal Via Natureza, e eu quero fazer junto com você mais essa receita exclusiva. Já se inscreva aqui no canal, você que está entrando aqui agora, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Já se inscreva no canal, deixa o seu like para você receber as notificações assim que a gente postar conteúdo novo aqui. Então vamos lá para essa receita, gente. Vocês nem imaginam o que eu vou utilizar. Olha isso aqui, ó. Vou dar uma dica. É uma delícia como tempero, vai em quase todos os pratos, dá aquele efeito, aquele toquezinho especial. Adivinha o que a gente vai utilizar? A salsinha. A salsinha, ela é ótima, ela é rica em antioxidantes, ela estimula a produção do colágeno na pele, ela protege a pele da ação dos raios solares, da ação da poluição de cigarros. Então ela protege ali e faz essa regeneração celular, age também como antirrugas, ela é tudo de bom e é o que a gente precisava como ingrediente principal desse sabonete que vai cuidar da nossa pele enquanto a gente pega aquele bronzeado. E para potencializar ainda mais essa ação da salsinha, eu vou utilizar o mel como nutritivo para a pele, hidratante, que vai ajudar também a fazer esse cuidado especial da pele, deixar a pele nutrida, hidratada, enquanto você aproveita aí as suas férias de verão. Então vamos lá? É bem facinho de fazer. Eu vou colocar também aqui alguns ingredientes alternativos. Se você tiver aí o extrato da salsinha, que eu já ensinei aqui no canal, você pode utilizar no lugar da salsinha desidratada, como eu vou utilizar agora. Você pode usar também o extrato do mel ao invés do mel in natura, como eu vou utilizar aqui nessa receita. Então, depois eu vou deixar tudo certinho aqui na descrição do vídeo, tá bom? Então vamos lá. Eu separei aqui, ó, 500 gramas de base transparente. Vou cortar ela em cubinhos e já colocar para derreter. E vou usar uma pitadinha de base branca. No final vou te mostrar ali, que é mais para dar um charme no sabonete. Porque além de ficar tudo de bom para a pele, ele tem que ficar bonito, né, gente? Vamos fazer ele bem atrativo aí, para dar vontade de usar, né? Eu gosto de colocar uma películazinha no final do sabonete, assim, transparente, para dar uma luminosidade no conteúdo que a gente vai utilizar dentro dele, que no caso aqui o nosso decoração vai ser a salsinha desidratada, tá? Então vou colocar aqui para derreter no banho-maria e já a gente continua. Coloquei aqui para derreter, mas ainda não concluiu. Ainda tem bastante pedacinhos de base aqui por derreter e agora eu vou colocar a salsinha. Então eu vou fazer como um chá de salsinha aqui dentro. Separei para isso 10 gramas de salsinha desidratada, né? Dessa mesma que a gente usa aí para temperar. Então eu vou colocar aqui em forma de colher, só para você ter uma ideia, que é em torno de 2 colheres de sopa bem cheio. Não vai ficar tudo isso no sabonete, gente. Nós vamos tirar um pouquinho, porque senão vai dar um excesso aí e acaba não ficando bonito, né? Mas é necessário que a gente coloque essa quantidade aqui para dar uma concentração boa de salsinha dentro do sabonete, enquanto ele macera ali dentro da base glicerinada. Então vamos voltar aqui e deixar ele aquecer mais um pouquinho até derreter completamente aquela base. E enquanto isso, ele vai fazendo ali um chazinho, liberando as propriedades da salsinha dentro da base glicerinada, que é o que a gente quer. Como alternativa, se você quiser utilizar o extrato da salsinha, como eu falei, você pode colocar nesse momento 3 ml do extrato. Aí você usa aí a salsinha só para fazer uma decoraçãozinha e tá tudo certo também. Então são duas alternativas aí pra gente fazer. E já vou separar aqui também o mel. O mel a gente também vai utilizar 10 gramas, que é em torno de 1 colher de sopa de mel. Se for o extrato de mel, 20 ml. Depois eu deixo tudo na descrição aqui, não se preocupe de anotar nada agora. E eu quero mostrar aqui pra você o que eu vou utilizar como forma, gente. Eu vou nessas lojas de embalagem e eu já não olho nada com os mesmos olhos, né? Tudo que a gente olhar ali que dá, que for um plástico maleável, que a gente consiga desenformar o sabonete depois, dá pra utilizar como forma. Uma fita dessa aqui, esses copinhos, são 10 copinhos. Olha só que coisinha charmosinha, ó.
É um copinho, acho que para sobremesa, alguma coisa assim. E ele tem uma tampinha ainda. E a gente consegue utilizar tanto a parte do copo como a parte da tampa, que também é bem bonitinha, ó. Então eu vou fazer alguns assim, da parte do fundinho do copo e as outras na tampa. Uma tira dessa com 10 embalagens deu, acho que era R$9,90, uma coisa assim. Então fica em torno de 50 centavos cada embalagenzinha dessa, contando aqui o pote e a tampa, são 20, né? Então fica um preço bem bom aí pra gente fazer nossas formas, e se você tirar com bastante cuidado, dá pra reaproveitar ainda depois. Então aqui, ó, já derreteu, né? Olha só, eu quero mostrar pra você a intensidade aqui, que já ficou bem uma tonalidade verde escuro a base, e é essa tonalidade que a gente queria. Tô tirando aqui um pouquinho do excesso, ó, essa parte que ficou por cima aqui, eu vou tirar aqui só pra não ficar demais, né, de salsinha, mas fica a teu critério, você que vai dar a aparência que você quiser aí o teu sabonete. Agora aqui ele já fez uma boa maceração, depois você vai ver como ele já tá bem verdinho essa base, ó. Talvez aqui você não consiga visualizar bem, mas ele já liberou bastante aqui das propriedades da salsinha. E agora a gente pode colocar ou o mel, como eu falei, né, ou o extrato de mel. Eu vou usar aqui o extrato de mel, fica também, né, como opção, 20 ml do extrato de mel ou 10 gramas do mel in natura. Isso já vai dar uma propriedade hidratante para a pele muito boa, né? O mel também é regenerativo para a pele, então ele vai somar só aqui com essa salsinha e vai ficar ótimo. A essência, você pode usar aí uma essência que você preferir, para dar um cheirinho no teu sabonete, né? Ele só vai fazer isso. O óleo essencial é que traz as propriedades. A essência aromática, ela só vai trazer um cheirinho, porque as propriedades a gente já está utilizando através de outros componentes que a gente colocou aqui. Então, para essa quantidade de base que eu estou utilizando, 15 ml de essência já é o suficiente. Em torno de 3% já vai ser o suficiente. E essa primeira fase está pronta, né? Então, aqui eu vou dispor já dentro das forminhas, deixa eu colocar num campo de visão aqui, deixa eu colocar pra cá, acho que aqui você consegue visualizar, né? Vou fazer um pouco nesses potinhos maiores aqui, e vou fazer um pouco nesses pequenininhos aqui também, só pra gente ver, né, a diferença, como que ele fica depois de pronto. Não vou completar a forminha, vou colocar e deixar uns meio centímetro sem preencher, porque eu quero finalizar ele com 200 gramas de base branca. Já cortei a base branca, ó, já tá aqui derretendo, então deixa ali mais 200 gramas de base branca, que é o que a gente vai utilizar aqui. E agora a gente vai preparar essa parte aqui da base branca, que eu vou só colocar um pouquinho de mel. Se você estiver usando o mel mesmo in natura, você vai usar ali 5 gramas, já é o suficiente, uma colherzinha daquelas de cafezinho, né? E se for um extrato de mel, 5 ml aqui também já é o suficiente, só pra gente dar um pouquinho de hidratação a mais aqui nessa parte branca também. Ela vai ser só uma decoraçãozinha ali, mas vamos fazer dessa forma. E aqui de essência são 6 ml, ó, um pouquinho para cima do risquinho dos 5 ml, só para ele ficar também cheirosinho, né? Essa essência que eu estou utilizando aqui é a flor de laranjeira da Banho de Cheiro, depois eu vou deixar na descrição do vídeo ali o link para você encontrar com facilidade, um cheirinho muito gostoso também. Então agora aqui, ó, eu vou resfriar essa parte aqui da base branca até que fique num ponto de mel. E talvez até um pouquinho mais, né? Deixar quase num ponto de mingau. E aí a gente vai verter em cima dessa, sem essa preocupação de que ela fure ou não. Não tem problema. Porque se vazar pra parte verde, vai dar um charme bem especial. E é isso que eu quero. Acho que eu vou furar de propósito ali, né? Só que eu vou deixar essa daqui mais engrossada, pra ela não misturar de uma vez com essa parte de baixo. Vai ficar uma técnica, assim, bem bacana. Depois a gente corta um aí pra gente ver como ficou por dentro, né?
Ó, já tá quase resfriado, ó. Vou deixar ela engrossar um pouquinho mais. Aqui já tá um ponto de mel. À medida que a gente vai mexendo assim, a base vai resfriando, ela vai engrossando. Aí atinge aqueles pontos que a gente já conhece, né? O ponto mel, depois o ponto de mingau. E isso a gente consegue dar uma diferenciação naquilo que a gente está fazendo, né? Às vezes o mesmo sabonete, se você tratar o resfriamento da base, ele vai ficar com outra aparência, né? Então aqui, eu já vou esfriar mais um pouquinho. E eu quero que ela fique na parte do... na parte de baixo do sabonete, não na parte da superfície, que é esse fundo que a gente está vendo aqui, é a frente do sabonete, né? Então vou esperar esfriar um pouquinho mais. Já resfriou um pouco mais, já está um ponto aqui bem de quase de mingau, ó. Já está o suficiente. Agora vamos ver para cá. Já tem uma peliculazinha, ainda gruda no dedo em algumas partes, mas uma parte ou outra, então já dá pra gente utilizar ali e colocar. Já estou aqui, ó, prontinhos. Eu quero te mostrar agora como que ficou esse efeito aí meio de pudim. Ele tá parecendo com pudim. Dá uma olhada nisso, ó. A parte de baixo ele preservou a cor e ele coloca no meio aquela parte mais cremosa que nós colocamos da base branca. E dá um efeito bem especial, fica uma mistura assim, sem misturar de vez, sabe? Quando você coloca, ele ficou evidente, né? A mistura de um e outro, não soldou uma cor com outra, senão ficaria um verde claro, né? Não era isso que a gente queria. Então vou tentar tirar aqui. Eu vou abrindo assim as laterais, tudo que é plástico a gente pode fazer dessa mesma forma. Vai abrindo assim as laterais até o ar entrar e a hora que o ar entra o sabonete sai. Olha só, gente, que charme, que interessante. Sabe aqueles pudinzinhos de tirar no prato, no pires, né, que você pura assim, quando era criança a gente tinha uns flan que a gente furava aqui em cima e ele cai. Ah, parece aqueles pudizinhos, só que verde, né? Olha só que interessante. Ficou uma mistura bem legal. Deixa eu colocar aqui no branco para ficar mais fácil de você visualizar a cor. Tirar os outros também. Deixa eu até pesar aqui, vamos ver quanto que deu. Só essa tampinha aqui do sabonete. 115 gramas, ó. Um tamanho bem bom, né? Um peso bem bom para utilizar. Só a tampinha, a parte de baixo acho que vai ficar maior ainda, né? Já vamos pesar ali também pra ver. Ele ainda tá meio molinho, ó, mas mesmo assim dá pra desenformar. Escrudar ali do fundo. Olha isso! Olha só que interessante! Que você achou? Comenta aí pra mim desse flan. Ó, a parte de baixo ele permanece aquele verdinho, né? Porque ele não chega aí totalmente pro fundo, por conta do ponto de mingau que a gente fez, ó. Mas ele faz essa mescla aqui, bem interessante, ó. Depois eu vou tirar uma foto aqui para você ver mais de perto. E esse aqui, ó, quase não chegou a furar, porque ele já tava mais frio, né? Foi o último que a gente formou. Aí ele já faz aquela... ele já fica uma segunda fase, né? Não ficou misturado. Misturou um pouquinho só, uma parte só foi pro fundo. Ó, bem facinho de desenformar. Olha só, ele ficou mais verdinho, né? E aqui deu um destaque mais evidente para a parte branca. Essa é outra opção, se você quiser deixar resfriar um pouquinho mais, né? Aí você consegue esse efeito aqui de duas cores. Mas não pode deixar secar muito, senão ele não solda uma parte com outra, né? Bem comum de soltar depois no uso do banho. Então a gente tem que fazer assim, sempre respeitando aquelas temperaturas, né? Essa parte do fundo tá um pouco mais difícil de tirar, mas olha aqui. Mais um efeito, né? Parece um pudinzinho. Vou pesar essa daqui pra ver. Ó, 118, interessante, né? Como a tampinha ela é mais larga e mais baixa e a outra é mais alta e estreita, mas assim as duas têm o mesmo peso, em torno de 110 gramas, com um tamanho bom assim para o uso também.
Olha só que efeito. Vou fazer um videozinho aqui e uma imagem para você ver bem de pertinho como que ele ficou. E comenta aí o que você achou e qual é a sua sugestão para a próxima receita que a gente vai trazer aqui no canal. Já se inscreve se você não é inscrito, se você gostou mesmo, deixa seu like para eu saber. Beijo grande e até o próximo vídeo.